Leandro, Elizabeth, olhem para trás para a vida de vocês e percebam como Deus foi generoso com vocês e onde foi que Ele agiu e como Ele agiu na vida de vocês, para que hoje vocês pudessem estar aqui com pessoas do coração e que amam vocês. Léo, Elizabeth, família perfeita não existe. Existe família que busca Deus. Que a família de vocês seja uma grande família de bons amigos de Deus. Vocês geraram 4 filhas lindas. Que elas sejam o coroamento dessa bênção de Deus na vida de vocês, por poder olhar para elas e ver que Deus foi generoso com vocês e poder ver nelas como é que o amor de vocês transbordou nas filhas de vocês. Os padrinhos, as madrinhas, todos nós, amigos de vocês que somos, que nós tenhamos sempre a alegria de poder dizer que esse casamento fez muito bem a vocês dois, que vocês têm se tornado pessoas melhores a cada dia. Such a modern life, but the world's blowing up outside, tornado outside. Down below, I hear them all, hear them now. But way up here, we'll be alright until the wolves come out. Strong, so I keep holding on.